Olá meninas, tudo bem? Meu nome é Janaína Gonçalves, sejam bem-vindas ao meu canal. Se você não está inscrito, corre, vem para cá, ativa, inscreve-se primeiro, vai lá. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para você estar sempre recebendo das notificações, ok? E vamos começar, gente. Eu tô toda trabalhada hoje na simplicidade. Para quem não sabe, eu não sou muito de trabalhar com cetim, mas vou estar botando para vocês aqui essa florzinha super simples, delicada, tá? Porém, ela não é tão pequenininha, não. Porque eu tô fazendo ela com a fita número 12, tá? Essa fita aqui é de 5 centímetros, dá pra ver. Ela tem mais ou menos, aproximadamente, ó, uns quase 10 centímetros e meio, tá? Então, quer dizer, é uma flor grande, né? Mas que muitas mamães gostam. Porque eu vou estar colocando na meia de seda, tá? Então, vamos lá, vamos mostrar pra vocês como é fácil você estar trabalhando com essa fitinha aqui. Primeiro, vamos pegar um pedaço. Olha, lembre-se, a gente vai estar gastando menos de 1 metro de fita número 12. Ó, 53 centímetros e a pequena é de 35, tá? Então, são dois pedaços que não chega nem a 1 metro. Na verdade, a gente vai estar gastando quanto, Janela? Já estou meio alisada. Sei lá quanto é que a gente vai estar gastando, sei que é menos de 1 metro, tá? Esqueci a metragem de baixo, tá vendo como é que eu sou? É 35, dá, volta o vídeo que você vai ver, tá? Então, vamos pegar as duas. Deixa eu pegar as duas aqui e vou tá botando alfinete pra fita não escorregar. Eu, na verdade, quando eu faço, eu não coloco alfinete, tá? Mas eu fiz um teste aqui pra tá fazendo esse vídeo. Então, eu achei super válido estar trabalhando com alfinete, porque a gente vai pegar e vai ter que cortar. E ao cortar, ela pode sair um pouquinho do nível dela, tá? E você tá cortando a peça errada. E é isso que a gente não quer, você corte errado. Isso aqui é uma peça simples, uma peça você que tá começando agora pode estar fazendo. Se você não consegue fazer lá, faça a flor, amiga, que também fica muito bonitinho. Janaina, posso fazer com a fita número 9? Também pode fazer com a fita número 9, tá? Tem que prestar atenção. Pode usar a mesma metragem? Pode também, se você quiser, tá? Ou diminuir, tá bom? Então, vai assim, acho que, ó. Eu fiz essa parte aqui, tá? Agora eu vou fazer em off essa. Pronto, meninas, já deixei todas elas assim. Eu já peguei a agulha achando que eu vou costurar. Mas que também, se você quiser fazer essa flor sem corte, você também pode fazer usando a mesma metragem ou até maior, tá? Vou pegar essa parte aqui. Essa parte eu começo sempre a cortar por esse lado, tá? Ó. Vem aqui. Subo, dou uma voltinha aqui, ó. Tá vendo? Deixo essa partezinha assim. E dou um espaço aproximadamente de 1,5 centímetros, tá? Pra descer aqui. Lembre-se que eu tô cortando ela dobrada, ó. Desço, subo, dou uma caidinha pro lado, ó, 1,5 centímetros aproximadamente. Vamos ver quantas pétalas nós vamos ter, ó. Se quiser ficar, fazer ela maior, fique à vontade, né? É só aumentar a numeração da metragem da fita, tá? A tesoura tem que estar boa, mesmo não tá lá grandes coisas, não, mas dá pra fazer, ó. Sempre deixando esse espacinho aqui. Ó, dá pra ver esse trequinho aqui, ó, tá vendo? Eu sempre deixo um pedacinho, tá? Então, vamos lá. Venho, deixa eu tirar esse alfinete aqui pra poder descer com ela. Vou tirar esse daqui. Bom, aqui nós conseguimos um, dois, três, quatro, cinco pétalas. Quando abrir, né, logicamente, a gente vai tirar o alfinete. Nós vamos ficar com 10 pétalas, tá? E esse alfinete, para você que já tá acostumada, né? Não precisa, mas
Você está começando, precisa sim, senhora. Então, nós vamos ter no total de 10 pétalas, tá? Esse total de 10 pétalas. Agora você vai fazer isso aqui. Por que que eu deixo essa borda aqui? Para ela virar. Ó, ela vai virando, tá vendo? Tome todo cuidado para a peça não ficar preta aqui atrás, tá? Então, todo cuidado é pouco. Se você não sabe trabalhar com isqueiro, se você tem régua, você pode estar utilizando a régua. E depois, vindo aqui, ó, só fazendo essa, bolear só aqui, esses bicos aqui, tá bom? Ó. Por isso que eu gosto de deixar essa parte aqui. Porque ela me auxilia na hora de estar boleando essa peça. Janaína, quando é que você vai fazer laço mais chique? Breve, calma, gente. Eu gosto muito de trabalhar com coisas simples, coisas que eu não gaste muito. Por exemplo, aqui eu não vou gastar nenhum metro de fita de cetim número 12. Por gentileza, quanto vocês pagam na fita de cetim número 12? Ou na número 9? Ah, Janaína, mas aí eu quero fazer essa flor na fita número 9. Você pode fazer. Ah, Janaína, mas eu não sei como dar o preço. Faz o seguinte, amiga, para te facilitar, você pega, cobra o laço que você fez, logicamente que você vai gastar menos de um metro. Comprou a fita número 10, número 9, faz um lacinho desse aqui, uma florzinha dessa, tá? Gastando menos de um metro. E cobra o preço da peça fechada, tá? Por exemplo, Janaína, quanto. Você, ó, você pagou, vou botar. Não sei nem se chega a isso, tá? A fita número 9 pagou R$ 10 o metro. Cobra R$ 10 numa peça, gastando menos de um metro. O que vier é lucro pra você, tá bom? Não gosto, já falei, não gosto de dar preço em peça dos outros. Porque eu não sei quanto é o material, não sei como é que é o. Como você trabalha, quanto você gasta. Então é um pouquinho complicado a gente falar em relação a preço em cima da peça dos outros, tá? Então, vocês reparem que ela fica bem boleadinha embaixo. E o mesmo processo eu vou fazer com essa daqui. Bom, aqui, tá vendo? Um, dois, três. E ao abrir, nós vamos ter seis pedacinhos. Seis pétalas, tá? Ó. Faça o mesmo processo. Aqui sobrou até mais um pouquinho de fita do que a outra, tá? Faça o mesmo processo queimando e fazendo a voltinha. Gente, às vezes acontece. Deixa eu focar. Já acontece isso aqui, tá? Tá vendo? Deu uma queimadinha, mas eu vou retirar. Ó, fiz o corte, tá? Vem aqui rapidinho só pra dar aquela seladinha. Mesma coisa aconteceu com essa daqui, tá vendo? Ó, essa parte pretinha é isso aqui que não pode ter na peça, tá? Você vai, tira e dá uma seladinha. Pronto. Aqui nós temos elas bonitinha. Gente, em relação a. Peraí, deixa eu dar um. Ah, já tem. Em relação à costura, é muito fácil, tá? É só alinhavar. O alinhavo é assim. Na hora que eu tiver. Para fazer o fechamento, eu mostro para vocês, ok? Essa daqui é a flor menorzinha, eu deixo ela bem fechadinha. Se você quiser também fazer beliscada, tá? É queimando e beliscando, mas eu não quero queimar minha mão, né? Então, essa parte aqui, ó, que eu não ponho a costura. Eu fecho ela aqui, ó, e faço isso aqui, ó. Pronto. É como se eu tivesse costurado a peça, tá vendo? Então, essa daqui já tá pronta. Agora, vamos para outra parte, que essa daqui é a mesma coisa. Eu vou alinhar, vai e volto no final para mostrar para vocês a distância que tem que ficar o buraco. Bom, meninas, essa daqui, tá? Eu me baseei pela ponta do meu dedo, tá? Então, o buraco que eu quero é esse aqui, ok? Essa daqui, eu já me baseei esse tamanho aqui de baixo até aqui, tá? Eu vou mudar pra ver como é que fica, tá bom? Só um minutinho e já volto. Na hora da arrumação, esqueci de falar, bota na mesa, né? Pra te dar um auxílio. Lembrando que eu vou estar usando também a parte.
Eu vou estar usando cetim também para fazer o acabamento, tá? Eu vou fazer uma bolinha pequena, que aqui no caso eu vou ter que estar usando dois acabamentos, né? Um para colar a peça na outra e o outro para tacar a meia de seda. Então, essa daqui, uma bolinha tá bom. Ó, usar o próprio cetim, porque eu não sei onde é que tá o meu feltro, que eu gosto de trabalhar com feltro também. Mas eu devo ter escondido ele, porque eu tava procurando uma bolsa ontem que eu não sei, eu acho que a Júlia escondeu, tá? Então, aqui, ó, você pode pegar um feltrozinho, pega o lado fosco, ó, passa a bolinha, bota em cima da mesa, venho com a parte maior, ó, e jogo, certo? Jogando, você já vai, já dá uma apertadinha. Não tá colado ainda, tá? Mas aqui a gente já vai aproveitar e vamos estar também, ó. Deixa eu ver se tá focando, ó. Vou botar aqui em volta um pouco e um pouco no meio também, de cola quente, tá? E agora venho, vou pegar essa parte pontuda, né? Não ficar junto com essa, porém eu vou botar aqui assim, ó. Eu vou empurrar com o isqueiro. Por que, Janaína? Porque queima, tá? Depois você consegue fazer isso, ok? E vai endireitando a pecinha. Lembrando que eu também uso spray de cabelo pra ela ficar bem durinha, tá? Ah, gostei. Gostei com a medida da ponta do dedo, tá? Eu achei que ficou mais bonitinho. E vai arrumando a pecinha, tá bom? Ela vai ficar assim. Bom, aí eu tenho também. Você usa o que você quiser. Eu tenho duas peças diferentes, tá vendo? Ó, essa daqui tem essa bolota no meio, foi que eu usei. Ó. E tenho essa daqui também, é da Edmo Livre da Articorloja.com.br, tá, gente? Gente, na hora de colar isso aqui, ou eu pego uma lixa de unha, ou eu aproveito a minha pistola de cola quente. Tá? E vou fazendo isso aqui, ó. Mas eu acho que eu prefiro pegar a lixa de unha, mas eu nem sei onde é que tá, pra falar a verdade, tá? Porque se eu fizer isso aqui, eu posso colar ela sem medo com a cola quente. O meu bastão é amarelo, entendeu? Então cola direitinho. Mas cadê minha lixa de unha? Que aí eu vou mostrar pra vocês como tem que dar uma raspada nela, que ela fica bem grudenta. Pera aí, gente. Bom, eu tenho que agradecer aos meus filhos, principalmente a Júlia, porque eu tinha comprado uma lixa de unha e a Júlia me vai e some, tá? Você pode pegar e tá fazendo isso aqui com isso, com a tesoura também, com a faca, o que você tiver, entendeu? Pra tá, ó. Cada um faz de uma maneira, tá? A gente vai buscando opções. Isso aqui é pra grudar mesmo. Tá bom? Cola quente, conforme eu falei, ó. Vou botar um razoavelmente, né? E seguro até colar. E a bicha está pronta. Ok. Agora vamos para os finalmente, ó. Ai, aqui eu vou ter que botar uma peça maior para esconder essa parte aqui de baixo. Então, aqui eu vou cortar sem medo. Já fiz o meu outro acabamento maior aqui para esconder, né? Mas se você tiver feltro, por gentileza, use feltro também. Pronto. Meia de seda slim ou meia de seda normal? Janaína, o que que é uma meia de seda normal? O corte de uma meia de seda normal, gente, quando eu falo, ela é cortada assim, tá? E essa parte eu sempre digo para botar para cima, né? Mas não é o caso, eu não vou botar esse rosa aqui nessa cor de pele, tá? Mas eu vou estar trabalhando com a slim pelo fato de estar calor, ok? Lembre-se, gente, a slim é para estar usando fechada na cabeça da criança, é para estar usando assim. Mas se você quiser, tá? É gosto, gosto é que nem aquele negócio, cada um tem o seu. Se você quiser pegar e abrir a slim, né, para estar utilizando ela assim na cabecinha, gente, isso é gosto de cada mamãe, tá? Então você pode usar também, porque eu falo, a moda é a gente que faz, entendeu? É a gente que faz. Eu não gosto de ficar, ninguém ficar ditando regra, não.
tá? Você que faz a sua moda. Ah, Janaína, as cores do verão, pra mim é rosa. E acabou, é porque o que tem mais saída é o rosa, tá? A não ser que peçam cores vibrantes como coral, porque eu acho que tá lindo, coral, acho coral maravilhoso, tá? Então eu venho aqui, vou pegar, vou botar aqui no meio. Bola, bora cola quente, ó. Taquei, agora eu vou tacar, centralizar aqui no meio. Posso fazer assim ou posso fazer assim também, tá? Pra não dar erro. Ó. A minha unha agarrou aqui, ó. E, gente, por que que minha unha agarrou aqui? Ó, agora sim, aí eu jogo na mesa. Pronto. Eu já tinha feito já esse corte aqui, lembrando, tá vendo? Por isso que eu cortei o de dentro, pra esse aqui ficar mais bonitinho. Agora, ó, fosca, parte fosca, certo? E o acabamento. Vamos botar um acabamento bonito, né? Não dá pra botar um acabamento feio. Você pega a tua etiqueta, a minha de resina, com a minha logomarca, né? Ah, você bota do jeito que você quiser. Bota assim, bota, vou botar assim. Você pode botar do jeito que você quiser, tá? Porque a de resina, ela é muito boa, porque ela não desfia caso eu precise cortar. E cola quente pega fácil, tá? Então, ela fica assim. Eu venho com o meu spray de cabelo. Taco um pouquinho. É, vocês sabem que o cetim é muito bom, né? De amassar. Eu quero saber por que que a minha agarrou aqui. Bom, o cetim é muito bom de amassar, né? Mas essa florzinha aqui, vou botar pra vocês que ela é boa porque ela não amassa tanto quanto um laço feito de cetim. Tá bom? Arruma a peça. É uma flor simples. É uma flor tranquila de ser feita. Aproveitar aqui. Tem que fazer, gente, tem que fazer um de cada cor. Um de cada cor, por favor. Aqui também já tinha cortado, tá vendo? Um de cada cor, por favor. Boto aqui. Pra não ter erro, eu boto do jeito que eu quiser aqui. E jogo na mesa. Pronto. Depois é só jogar a outra por cima pra fazer o acabamento. Então, é mais uma dica, Janaína Gonçalves, moça bonita kit, pra você que tá começando agora, pra você que só tem fita de cetim dentro de casa. É, se eu fosse fazer na fita número 9, gente, eu diminuiria a metragem da de baixo, tá? Por exemplo, a gente fez com 5, a de baixo, a maior, eu faria com 4, tá? Que aí daria 8, tá? A outra tem 6, aí não, eu faria com 6 mesmo, tá bom? Então, se for fazer com a fita número 9, diminui essa daqui um pouquinho, tá? Senão vai ficar bem grande. A de cima pode deixar com 6 pétalas, que não tem problema. Mas a de baixo você diminui um pouquinho, tá? E deixa mais aberto, né, o fechamento da de baixo. Que a de baixo eu fechei com o dedo. A de baixo na número 9 você deixa uma abertura maior, tá? Esse também é o esquema. Então, espero que vocês tenham gostado. Gostando, deixa o seu like, compartilha, pro YouTube saber que você gosta dos meus vídeos. E daqui a pouco eu volto com mais vídeos para você. Simplesinho mesmo. É só para você pegar e começar a pegar gostinho. Você que tá parado aí já tem tempo, entendeu? Tá querendo voltar, mas não sabe como. Começa com peças simplesinhas, peças vendáveis, peças que você não cobra muito caro. Já nem quanto uma peça dessa, posso vender a R$ 10, tá, gente? Isso só um preço, só assim, baseado R$ 10, tá? Mas eu posso também vender a 8 se eu quiser, tá bom? Então, fica a dica pra vocês, um grande beijo e fui.